Lendas, querem saber como não se dar mal na sua construção? Vem comigo que eu vou te mostrar. No vídeo de hoje eu separei 7 dicas para você não se dar mal na sua construção. 7 dicas essenciais para que você faça uma boa obra. Mas antes disso, eu peço para você se inscreva no canal. Isso ajuda muito a gente, ajuda o YouTube a entender que esse conteúdo é um conteúdo relevante e manda esse conteúdo para mais pessoas. Então eu peço aí, se inscreva no canal, beleza? Então, Lenas, a primeira dica para você não se complicar na sua construção é uma das mais essenciais, que é escolher um bom terreno, tá? Porque um terreno que vai te direcionar para muitas coisas futuras, para um bom projeto, para uma boa execução de obra, para uma obra mais barata e principalmente para a sua qualidade de vida. Então, escolha um bom terreno. E eu fiz um vídeo no canal sobre como escolher esse terreno, como escolher um bom terreno. O vídeo deu uma viralizada aí logo de cara no começo, porque foi um vídeo muito relevante aí para a comunidade da arquitetura. Então assista esse vídeo, que isso vai te orientar e vai ajudar você a comprar esse bom terreno. O item 2 também é muito importante, e assim como o primeiro, ele está diretamente amarrado nas próximas etapas, né? O terreno, ele vai interferir em todas as etapas, e um bom projeto também. Então o item 2 é investir em um bom projeto. Tendo um bom projeto, você vai conseguir economizar na obra, economizar no tempo, né? Porque tempo é dinheiro, então você conseguir ter mais tempo, ajustar o tempo, né? Gerir melhor, controlar melhor, ter uma gestão sobre as etapas da obra. Então é fundamental você fazer um bom projeto, contratar um bom profissional, contratar um bom arquiteto. E eu fiz isso num vídeo aqui no canal e eu vou deixar para vocês aí no card. Então assistam esse vídeo também, que vai ser muito importante para vocês entender a importância de ter um bom projeto, de investir no projeto. Então o item 2, investir no bom projeto. O item 3 é o planejamento, né? O planejamento, ele é fundamental para qualquer coisa que você quer fazer na sua vida. Você tem que se planejar, né? E construir uma casa não é diferente. Então você tem que saber a data que você quer começar essa casa, a data que você quer terminar, quanto você tem para gastar. Você tem que saber quem você vai contratar, quanto tempo vai levar de projeto, qual equipe vai construir sua casa, se você já tem um pedreiro, se você não tem. Então, se planejar é o item 3 para você não ter complicações futuras. Um bom planejamento vai te nortear aí para um bom desenvolvimento de projeto e, posteriormente, um bom desenvolvimento da execução da sua obra. Então, planeje a construção do imóvel que você vai querer edificar. E uma das coisas que é importante também nessa etapa é você organizar um cronograma físico-financeiro, tá? Então você tem que planejar isso para você saber quanto você vai gastar em cada etapa da obra, quanto tempo vai levar cada etapa da obra. Então contrate um engenheiro, um arquiteto para executar a sua obra, que saiba organizar bem esse cronograma físico-financeiro para você não ter nenhum inconveniente durante a execução da sua casa. A quarta questão talvez seja uma das mais importantes. Para mim é a mais importante, que é o seguinte: você tem que fazer uma análise financeira pessoal, uma análise financeira sua, de quanto vai custar essa casa, se você tem esse valor já reservado, se você já tem uma reserva financeira, ou se você vai ter que fazer algum empréstimo, se você vai ter que fazer algum financiamento, tá? Não se complique, não faça coisas que você não vai conseguir honrar, não vai conseguir cumprir. Então é muito importante que você tenha as finanças na mente, como você vai executar cada etapa da construção, se você vai fazer ela faseada, de repente você vai só levantar, cobrir, bater lá, né? Ou você vai querer terminar, fazer toda a parte de acabamento. Você tem que ter um controle disso, porque senão isso vai te dar uma frustração muito grande. Eu vejo isso hoje no escritório com clientes que às vezes começam a construir sua casa e não conseguem terminar ela pelas questões financeiras. Isso é muito triste, a gente não sabe como ajudar, que a pessoa tem o sonho de morar naquela casa e ela não consegue terminar. Então às vezes é melhor você, em vez de fazer uma casa de 100 metros, fazer uma de 70, fazer uma de 60. É essencial você trabalhar com a sua realidade. O mais importante é você chegar lá no objetivo final, que é a construção da sua casa. Então faça uma análise financeira de como você vai pagar, como você vai organizar essas finanças que envolvem toda a construção, desde pagamento de pedreiros até pagamento dos materiais, pagamento dos projetos, beleza? E um profissional como um engenheiro, como um arquiteto, pode te ajudar nessa hora. A quinta etapa, ela é a cereja do bolo dessas quatro etapas, que é contratar uma boa equipe
para gerenciar, para trabalhar na sua obra. Uma das coisas que a gente está com mais dificuldade hoje na construção civil, tanto para os arquitetos, para os engenheiros, para as construtoras de um modo geral, é contratar a mão de obra especializada. Está muito difícil, cada dia que passa é mais difícil você ter bons profissionais, azulejistas, pedreiros, serventes, mestres de obras. Então isso é um trabalho muito escasso. Compensa você gastar um pouquinho mais com um pedreiro, com alguém que faça um bom trabalho ou alguém que tenha boas referências, do que contratar às vezes aquele serviço mais barato e ele não souber executar a sua obra. Tem muitos profissionais aí que às vezes vão falar para vocês que sabem ler um projeto, mas às vezes não sabem. Então não adiantou nada você fazer um bom projeto se você contratar uma equipe que não sabe ler esse projeto. Isso é ridículo, né? Então você tem que saber contratar, tem que contratar alguém que vai te ajudar, alguém que vai agregar e alguém que entenda de construção. Não adianta nada você querer economizar na obra, porque muitas vezes o barato sai caro. E eu fiz um vídeo exatamente sobre isso, sobre como o barato pode sair caro na construção civil. Então assista esse vídeo que isso vai te ajudar com isso, beleza? Então contrate um bom profissional, contrate uma boa equipe para fazer a sua casa, para executar a sua casa. A sexta etapa, a gente vai falar um pouquinho de segurança e durabilidade, que está diretamente relacionado com o fornecimento dos materiais da sua construção, né? Então, os materiais que você vai comprar, eles são essenciais para garantir uma boa durabilidade, né? De repente, você pegar um piso cerâmico fininho, vai dar uma infiltração, daqui 5, 10 anos começa a estourar o piso da sua casa. Então é essencial você também saber escolher até o revestimento. Então isso tem a ver com a durabilidade. E a segurança, porque é a sua família que vai morar nessa casa. Então é muito importante você escolher as ferragens que você vai utilizar, né? O cimento, né? Areia. Tudo que você está utilizando na sua casa vai impactar diretamente na resistência do material, na resistência das vigas, das lajes. É, para evitar rachaduras na casa, de repente você tem que fazer uma compensação. Então é muito importante você saber escolher os materiais e peça ajuda do seu engenheiro, do seu arquiteto, para que você escolha os materiais certos, os materiais mais resistentes e que evitem problemas futuros. Principalmente na parte de acabamento, né? Às vezes a gente vê uma coisa bonita, mas às vezes ela não é duradoura, ela não tem funcionalidade, ela quebra com facilidade. De repente aqueles acabamentos de registro não funcionam muito bem, porque eles têm uma estética legal, mas aí ele começa a vazar. Os chuveiros, por exemplo, se você não souber escolher um bom chuveiro, ele vai queimar rápido. As luminárias, você tem que saber escolher. Às vezes é melhor você comprar uma luminária de LED do que uma luminária que não seja de LED. Apesar de ela ser um pouquinho mais cara, a durabilidade é muito maior. Então isso vai impactar também no valor da sua construção. Porque você pode gastar um pouquinho mais agora no começo e ter uma economia grande ao longo dos anos, ao longo do tempo. E para fechar, a sétima e última dica é o seguinte: acompanhe a sua obra. Independente se você vai ter um engenheiro, um arquiteto ali, alguém que você confie, é muito importante você estar presente. Por quê? Porque é os olhos do dono que engorda o gado. Vocês já devem ter ouvido essa frase. E ela é essencial para você construir de forma mais segura, com você observando o que está acontecendo, entendendo o que está acontecendo e principalmente aprendendo. Toda construção a gente aprende uma coisa nova, uma coisa legal. Imagine você que deve estar na sua primeira casa, na sua segunda casa. Então você vai aprender coisas interessantes, coisas que vão te agregar, coisas que vão ajudar você a pensar como que é feita uma casa. Estando dentro da obra, você vai se sentir mais confiante, vai ter mais segurança sobre tudo o que está acontecendo. E isso é essencial para que a obra aconteça sobre os seus olhos, sobre os olhos do dono. E é muito legal quando isso acontece, porque, por exemplo, você vai estar ali com o seu arquiteto, com o seu engenheiro, vai aprender com o conhecimento que ele vai te passar ali. Então, às vezes, vocês vão definir coisas juntos, vocês vão definir paredes que vai revestir junto, vão definir algumas coisas que acontecem na própria obra ali, às vezes é coisas que vocês definem no próprio local. Então é muito legal você estar junto com ele, ou então com o seu mestre de obra, com os seus pedreiros, para que você consiga organizar, gerir, fazer a sua gestão daquilo lá. Porque na realidade quem está pondo o dinheiro ali é você. Então é muito bom você também saber controlar algumas coisas, saber analisar o seu projeto de arquitetura e ver se as coisas estão acontecendo conforme você sonha, conforme você quer, porque é a sua casa. Lendas, essas foram as 7 dicas para você não se dar mal na sua construção. Espero que a gente tenha te ajudado. Se esse vídeo te impactou de alguma forma, não deixe de curtir para a gente conseguir transmitir esse conteúdo para mais pessoas. Mande esse vídeo para alguém que está passando por essas etapas de construção, porque isso pode ajudar ele a escolher um bom terreno, a escolher um bom arquiteto para projetar a casa dele, fazer um bom projeto, né? E até o nosso próximo vídeo, até o nosso próximo conteúdo aí no canal. Valeu, lendas!